Oi, pessoal. Aula 1 do livro 2. Nesse livro 2, vocês vão ver algumas coisinhas bem interessantes. Por exemplo, isso aqui, ó, pessoal. Algumas pessoas têm muita dificuldade na biologia, porque eles acham que tem muita coisa para ser decorada, muito nome. Bah, eu não consigo decorar isso, isso, aquilo e tal. Eu também tive esse problema, faz muito tempo, claro, quando eu era aluno. E aí alguém clareou a minha mente com isso aqui, pessoal. Não existia essa relação, claro que essa relação eu fiz depois. É uma relação dos principais radicais gregos e latinos usados na biologia. A sugestão que eu sempre daria para o meu aluno, para o meu amigo, afinal, era trabalhar com alguns desses radicais por dia. Sejam 5 radicais, 10 radicais, aqui são 3 páginas, pessoal, não é muita coisa. No momento que você dominar essas 3 páginas ali, ao invés de aprender palavras novas, tu começa a interpretar as palavras novas. E aí tu vai ver que a biologia, ela não tem muita palavra. Ah, tem, claro, não tem. Não tem porque é tudo baseado nesses radicais aqui. São 3 páginas de radicais, pessoal. Convenhamos, não é muito. E aí quando tu encontra uma palavra assim, ó, um cariólise. Bah, mas cariólise, pode... Pessoal, vamos pegar assim, ó, cario, o que é núcleo? O que é lise? Quebra, destruição, digestão. Então, digestão do núcleo. Quando é que acontece isso? Por exemplo, quando um glóbulo vermelho é fabricado na medula óssea, ele é um eritroblasto. Eritro é vermelho, blasto é célula jovem. Ao ganhar a corrente circulatória, o eritroblasto tem o seu núcleo destruído e ele passa a ser um eritrócito. Eritro vermelho, citocélula. Quem fez isso? Isso foi o lisossoma, que destruiu o núcleo do eritrócito. Então, como é que eu chamo a destruição do núcleo? Núcleo é cário. Destruição? Quebra? Lise. Cariólise. É o que transforma o eritroblasto num eritrócito ou numa hemácia, dependendo de em quem ele está. Se é um ser que vai ter o glóbulo vermelho nucleado ou anucleado. Bom, então só para vocês terem uma ideia, essas 3 primeiras páginas, porque elas estão no nosso livro. Depois vocês vão ver outras novidadezinhas que eu acrescentei ao nosso livro, que são relevantes, mas é isso a cada tempo, tá, pessoal? Então, hoje nós vamos trabalhar no livro 2 com essa matéria aqui, ó, genética. Há muito tempo atrás alguém me disse assim, nós somos o que herdamos dos nossos pais, mais a influência do meio. Pois é, a genética não estuda a influência do meio, mas a genética estuda o que nós herdamos. Então, essa ciência, a gente diz que é o estudo da hereditariedade. Essa descoberta da hereditariedade, ela não foi feita porque o cara era um gênio só. Claro que era um gênio. Mas não foi porque abriu a mente dele e as coisas aconteceram. Não, esse rapaz aqui, ó, ele era tchecoslovaco na época em que a Tchecoslováquia pertencia ou era dominada pelo grande império austro-húngaro. Então, o Mendel, esse Gregor Mendel, esse menino que está aí, ó, ele era de uma família extremamente pobre, já que o pai era agricultor. E o país onde ele e pai moravam, mãe, irmã, era um país dominado por outro país. Então, a terra não vale nada e tinha dificuldades financeiras muito grandes. Aí, talvez por isso, ou principalmente por isso, ele acaba adotando a religião. Porque senão ele teria dificuldade para comer, para dormir, para viver. Então, mudam-lhe o nome para Gregor Mendel. E aí, como Gregor Mendel, como um monge agostiniano tcheco, ele acaba descobrindo as leis da hereditariedade. E ele publica seu trabalho em 1865, e como, repito, a Tchecoslováquia era dominada pela Áustria, os conhecimentos do Mendel foram simplesmente ignorados.
E ele ficou até 1900 sem que ninguém soubesse dele. E aí ele era descoberto por Hugo de Vries, Karl Korners e Tjermak, que são três cientistas trabalhando, um na Holanda, outro na Alemanha, outro na Áustria, chegam às mesmas conclusões. E aí, quando eles vão divulgar os seus trabalhos, eles descobrem que os trabalhos deles já tinham sido, já tinham tido um bom aperfeiçoamento desse Gregor Mendel. E aí, como o Mendel era completamente desconhecido, ele foi chamado por esses três cientistas de pai da genética. E aí começa toda a história da genética. Bom, para estudar a genética, pessoal, nós precisamos de alguns conceitos. Então, o primeiro conceito que eu vou botar em discussão é o que são cromossomos homólogos. Quantos cromossomos nós temos numa célula qualquer? Nós temos 46 cromossomos ou 23 pares. Numa célula qualquer, que eu digo, eu só estou excetuando os gametas. Porque o gameta, pessoal, ele tem apenas a metade do número normal de cromossomos da espécie. Tem um porquê? Claro que tem. Quando nós fomos formados, lá no trânsito pela trompa da mamãe, houve um momento em que o gameta do nosso papai, chamado espermatozoide, e o gameta da nossa mãe, chamado ovócito, os dois se encontraram. Olha de novo os prefixos daqueles, ó. Cário, núcleo. Gamia, união. União dos núcleos. E aí formou o zigoto. O zigoto é aquela célula que iniciou a vida de qualquer pessoa. Aí ele terá 46 cromossomos. Só que 23 terão vindo do pai e 23 terão vindo da mãe. Então, cada um desses 23 pares é o que nós chamamos de cromossomos homólogos. Definição, ó. Cromossomos homólogos. Cada um dos 23 pares de cromossomos que nós temos nas células somáticas, isto é, as células não reprodutivas. Um veio da mãe, um veio do pai. Quando nós formarmos o gameta através da meiose, nós vamos separar esses homólogos. E aí, na formação do nosso descendente, os homólogos vão mais uma vez se encontrar. Então vejam bem, nós temos 23 pares de cromossomos homólogos. Nesses 23 pares, ao longo de cada cromossomo, nós temos um filamento gigantesco de DNA. Cada cromossomo tem muitos pedaços de DNA que nós chamamos de gene ou cistrão. O que é um gene? Vamos de novo. Gene é um pedaço de DNA, é um fragmento de DNA, é um segmento de DNA que responde por orientar a síntese de uma proteína. Esta proteína responde por uma das nossas características hereditárias. Por exemplo, a cor dos nossos olhos é determinada por uma proteína. A cor da nossa pele, a cor dos nossos pelos, a nossa altura, a nossa obesidade, a nossa... Bom, as características hereditárias, todas elas são determinadas por proteínas. Cada proteína é codificada por um gene ou por um cistron, certo? Só que um detalhe, cada proteína é determinada não por um gene, e sim por um par de genes. Então, esse par de genes, pessoal, vamos imaginar aqui, ó, aqui eu tenho dois cromossomos. Se eu achasse num determinado ponto, aqui eu tenho o gene para a cor dos olhos, aqui do lado, no mesmo locus, locus quer dizer lugar, no mesmo locus cromossômico, isto é, mesma altura ou lugar, em cromossomos homólogos, ali eu tenho um par de alelos. Cada par de genes alelos responde por uma característica hereditária. Então, vamos de novo, só para fixar bem. Cromossomo contém os genes, certo? Cromossomos trabalham normalmente em dois. A gente diz que são cromossomos homólogos. Ao longo dos cromossomos homólogos, nós temos os genes. Normalmente, na maioria dos casos, os genes trabalham em duplas. Então, esse gene aqui
trabalha com o seu gene alelo. O que é gene alelo, Flávio? Genes alelos são genes que estão localizados no mesmo locus, locus quer dizer lugar, no mesmo locus cromossômico, isto é, mesma altura ou lugar em cromossomos homólogos. Só que aí tem uma coisa, pessoal, quando a gente faz um problema de genética, nós não representamos o cromossomo, o gene, a gente simplesmente, desde o Mendel, nós usamos um simplificador. Nós pegamos cada gene e representamos por uma letra. Tá, mas pera aí, Flávio, nós temos 20, 30 mil características hereditárias, mas não temos tantas letras. Acontece que num problema de genética a gente nunca considera todas as características. Nós consideramos um caráter, dois caracteres, três caracteres, quando muito, pessoal. Então as letras que nós dispomos estão muito bem, está até sobrando letra, tá, pessoal? Então vamos imaginar assim, que o que eu vou explicar agora, ele não é perfeito, ele não é certo. Ele é uma maneira didática da gente entender melhor isso aí, tá? É uma simplificação. Vamos imaginar que existe no mundo, no nosso planeta, só duas cores de olhos. Todas as pessoas do nosso planeta, ou elas têm olhos castanhos, ou ela tem olhos azuis. Aí eu precisaria escolher uma letra. Eu poderia usar o C de castanho, o A de azul, mas me pareceu mais interessante eu usar a mesma letra. Então eu poderia fazer, por exemplo, assim, ó, para castanho, usar C maiúsculo, C maiúsculo. Isso aqui é um homem de olhos castanhos. Para olhos azuis, eu vou usar C minúsculo. Então eu tenho aqui um casamento, ó. Um homem de olhos castanhos está casando com uma mulher de olhos azuis. Ele tem dois cromossomos de olhos castanhos. Sem grande. Ela tem os dois cromossomos, genes de olhos azuis, C pequeno. Como os dois estão em dois cromossomos diferentes, na hora que o cara forma gametas, só vai um cromossomo. Então, esse indivíduo, C grande, ele vai formar metade dos seus gametas com o C grande e a outra metade também, porque todos os Cs dele são grandes. A mulher dele tem dois Cs pequenos. Então, no momento que ela forma os seus gametas, qual o gene que vai no gameta? C pequeno? É o mesmo? Então, sempre vai o C pequeno. Quando os gametas se juntam no descendente, o indivíduo vai receber um C grande e um C pequeno. E aí ele vai ter o quê? Os dois olhos castanhos. Por que, Flávio? Porque existem genes mais fortes, que nós vamos chamar dominantes. Então, nesse caso de olhos, fazendo de conta que só existissem duas cores de olhos, o gene para olhos castanhos, ele inibe a manifestação do gene de olhos azuis. Então, eu digo que o gene de olhos castanhos é dominante e o gene de olhos azuis é recessivo. Depois eu explico melhor como a gente descobrir se um caráter é dominante ou recessivo. Bom, temos mais um conceito aqui, ó. O que é um indivíduo puro ou homozigoto? Isto aqui é um indivíduo puro ou homozigoto. É aquele indivíduo que tem os genes iguais entre si. Esse indivíduo, ser grande, é um indivíduo puro ou homozigoto. Esse indivíduo, ser pequeno, também é um indivíduo puro ou homozigoto. Já não é esse caso aqui, pessoal. Esse indivíduo aqui, ó, esse que eu estou apontando aqui, ó, ele tem um gene ser grande de olhos azuis, castanhos, e um gene ser pequeno de olhos azuis. Como o castanho dominou o azul, esse indivíduo tem os olhos castanhos. Só que eu vou dizer que já que os dois genes dele são diferentes entre si, eu vou chamá-lo de híbrido ou heterozigoto. Então vamos de novo. Esse aqui é puro homozigoto, esse também é puro homozigoto, só que esse aqui é puro dominante, esse é puro recessivo. E esse aqui é híbrido heterozigoto, ele é dominante ou recessivo? Pessoal, o híbrido sempre vai ser dominante, tá, pessoal? Porque o gene recessivo acabou sendo inibido. Flávio, me diz uma coisa, quando eu tenho esse cruzamento, um homem ser grande, casou com mulher ser pequena,
pequeno, como serão os filhos? Eu responderia que os filhos são todos ser grande ser pequeno, ou os filhos têm todos olhos castanhos? Bom, depende como foi feita a pergunta. Então veja o seguinte, ó, pessoal. Quando a gente faz um problema de genética, nós queremos a resposta ou em genótipo ou em fenótipo. G, o G, é o conjunto de genes de um indivíduo, ou os genes que nós estamos considerando num certo cruzamento. Por exemplo, o genótipo desse indivíduo aqui é ser grande, ser grande. O genótipo desse indivíduo aqui é ser pequeno, ser pequeno. Genótipo desse aqui é ser grande, ser pequeno. Por esse sentido, genótipo, G, grande, guarda. Agora, o fenótipo com F, fenótipo desse indivíduo aqui é olhos castanhos. Fenótipo desse aqui, olhos azuis. Fenótipo desse aqui, olhos castanhos. Eu poderia dizer que fenótipo é a aparência do indivíduo? Não. É uma coisa maior. Porque quando eu digo assim, o meu grupo é A, eu não tenho a aparência de indivíduo do grupo A. Mas o meu fenótipo é do grupo A. Então, fenótipo é como o genótipo se manifesta. Então, fenótipo é a manifestação do genótipo, em alguns casos, mais a influência do meio. Não é o caso de grupos sanguíneos, tá, pessoal? Eu sou do grupo A, por exemplo, e eu não tenho como influir sobre o meu grupo sanguíneo. Então, os grupos sanguíneos não têm influência mental. Agora, se eu perguntasse assim, e a cor da pele tem influência mental? Claro, porque depende muito da radiação ultravioleta. E quando nós recebemos a radiação ultravioleta, ela pode ser muito perigosa para nós. Então, como é que a gente faz? Nós nos protegemos criando uma camada, quanto mais espessa de melanina, mais protegido nós estaremos. Então, a cor da pele tem influência mental. A cor dos olhos não tem. A cor do cabelo tem. Os grupos sanguíneos não tem. A lateralidade é se o indivíduo é destro ou canhoto. A lateralidade não tem influência no ambiente. Bom, então vamos de novo. Genótipo são os genes do indivíduo. As letrinhas, para ser bem simplista. Fenótipo é como o genótipo se manifesta, em alguns casos, ainda sofrendo a influência do ambiente. Norma de reação é porque algumas características passam a ter uma influência muito grande do ambiente. E aí há uma norma de reação entre o genótipo e a influência ambiental. Bom, penetrância, mais uma coisa, ó. Penetrância é o grau em que o gene se manifesta. Vamos imaginar o seguinte. Normalmente nós temos 5 dedos em cada mão, 5 dedos em cada pé. Mas pode acontecer do indivíduo receber um gene redominante, tá, pessoal? O mais estranho é isso. Um gene que determina que o indivíduo vai ter um dedo a mais. E aí nós dizemos, ah, tem muito dedo. Então o cara fica com polidactilia. Polidactilia, dedos a mais. Na mão ou no pé? Depende. Existem pessoas que têm um dedo a mais em cada mão, um dedo a mais em cada pé. Então a gente diz que tem polidactilia com penetrância de 100%. Todas, o teu corpo, ele está refletindo o seu dedo extranumerário. Vamos supor que o cara tiver só nas duas mãos os dedos extranumerários. Nos pés ele não tem polidactilia. Então o efeito foi numa mão, na outra mão. Nem um pé, nem outro pé. Então ele tem 50% de penetrância, 50% de expressividade. Bom, uma coisa muito importante, isso aí sempre está nos vestibulares, é isso aqui, ó. Notem que tem muitos nomes, ó. Tu pode ouvir falar em genealogia, pedigree, eretograma, carta genealógica, mapa genealógico, árvore genealógica, um monte de nomes. Mas o que é isso aí, pedigree? Pedigree, aqui eu tenho os símbolos que a gente usa no pedigree. Tu pode encontrar assim, ó, um quadradinho
com esse símbolo. Esse símbolo aqui, pessoal, é o símbolo de Marte da mitologia romana. Marte, todos vocês sabem que é o deus da guerra. Então, nós usamos o deus da guerra para representar o sexo masculino. Então, isso aqui é macho, tá, pessoal? Isso aqui é a mesma coisa, ó. Ou um quadradinho ou o símbolo de Marte da mitologia romana. Às vezes, no pedigree, nós encontramos um círculo ou o símbolo de Vênus, que é a deusa da beleza, também na mitologia romana. Então, isso aqui é fêmea, isso aqui também é fêmea. Notem bem, não estou falando homem e mulher. Homem, mulher, homem, mulher. Não, estou falando macho, fêmea, macho, fêmea. Porque senão o pedigree, ele serviria apenas para a espécie humana. E nós temos pedigree para ervilha, nós temos para cobaia, para cães, para gatos, para cavalos, para todas as espécies nós podemos representar por pedigrees. Quando aparecer esse símbolo, pessoal, ó, losango, ou a junção dos símbolos de Marte e de Vênus. Isso aqui não é hermafrodita, nada. Isso aqui é sexo desconhecido. Com o enunciado do problema, ninguém me informou se eu estava diante de um indivíduo sexo masculino ou feminino. Eu não posso decidir isto. Então eu vou usar esse símbolo. Então isso aqui é sexo desconhecido, sexo indeterminado. Até que eu descubra, com o decorrer do problema, se isso aqui vai estar representando macho ou fêmea, por enquanto eu uso o losango ou essa junção dos dois símbolos. Então, tudo isso aqui são maneiras de representar um pedigree. Se eu tivesse mais isso aqui, ó, pessoal, quadradinho ligado numa bolinha, o que, que é isso? Não é casamento, hein? Porque casamento eu volto à espécie humana. Isso aqui é cruzamento. Se eu pendurar aqui, ó, dois quadradinhos, aqui eu tenho um cruzamento com dois descendentes do sexo masculino. Já mudei, ó, agora eu tenho um cruzamento com um descendente do sexo masculino e um descendente do sexo feminino. Agora, e se eu botar um traço de união aqui? Bom, agora eu tenho cruzamento entre dois irmãos. Isso é possível? É possível, mas não é indicado pela genética. Então, quando acontecer isso aqui, ó, a gente bota um traço duplo e chama esse cruzamento entre irmãos, entre primos. Isso aí a gente chama de cruzamento consanguíneo. Ele é estimulado ou ele é proibido pela genética? Ele é proibido, pessoal. Porque entre as nossas muitas características, nós temos alguns genes de doenças mentais, a gente diz taras. A maioria das taras, doenças mentais, elas são recessivas. Então elas podem passar desapercebidas por uma, duas gerações. Mas o gene dessa tara, ele passa para o seu descendente, para o descendente do indivíduo que tem a tara. E aí ele poderá reaparecer quando dá homozigose. Por isso que esses cruzamentos aqui, eles não são aceitos pela biologia. Nós, dentro do possível, vamos evitar os cruzamentos entre parênteses. Cruzamentos consanguíneos. Pessoal, diagrama de Pinet. Vamos supor que eu tivesse esse cruzamento aqui, ó. Um indivíduo, ser grande, ser pequeno, olhos castanhos, com uma mulher ser grande e ser pequena. Eu sei que esse homem forma dois tipos de gametas, metade ser grande e metade ser pequeno. A mulher também. Com dois tipos de gametas é muito fácil ver a descendência. Olha aqui, ó. Esse aqui forma dois gametas, ser grande e ser pequeno. Esse aqui dois gametas, ser grande e ser pequeno. Agora, e se eu tivesse quatro gametas masculinos, quatro femininos, oito masculinos, oito femininos? Aí, juntar os gametas aqui, poderia ser meio difícilzinho. Então, um cientista criou um diagrama que a gente faz assim, ó. Esse indivíduo forma dois tipos de gametas. Eu deixo dois espaços. Ser grande, ser pequeno. Esse indivíduo também forma dois tipos de gametas. Eu deixo dois espaços.
Então, isso aqui é o diagrama de Binet desse cruzamento. Então, vai nascer um indivíduo ser grande e ser grande, outro ser grande e ser pequeno, outro ser grande e ser pequeno, e um ser pequeno e ser pequeno. Pessoal, só uma coisa, ó. Eu disse vai nascer. Em genética, nunca se pode dizer vai ser assim. Olha, eu sou assim, minha mulher, assim, como vai ser o meu filho? O geneticista não sabe como vai ser o teu filho. Ninguém sabe. Então, o que o geneticista vai dizer? Se tu tem olhos castanhos e és híbrido, a tua mulher tem olhos castanhos e é híbrida, as chances que tu tem de ter um filho de olhos castanhos, puro, é de 1 em 4. De ter um filho de olhos castanhos híbrido, é de 2 em 4, que eu simplificaria em 1/2. E de tu teres um filho, sei que é, sei que é, olhos azuis, é de 1/4. Tá, pessoal? Então, o geneticista nunca diz como vai ser o teu filho. Ele diz como teu filho. Não pode ser. Ou ele diz qual é a chance do seu filho ser assim, assim ou assim. Certo? Aqui vem uma regra muito importante, pessoal. Imaginem a seguinte questão. Eu tenho um quadradinho escuro, uma bolinha escura. É um homem e uma mulher. Aí eles têm 2 filhos, um menino e uma menina. A menina está escurecidinho, o círculozinho. O pai e a mãe também. A pergunta é, essa característica que está escurecida aqui, ela é dominante ou recessiva? Vejam o seguinte, olha só. Um homem de olhos castanhos, uma mulher de olhos castanhos, tiveram um filho de olhos azuis. É possível? É. É uma coisa, claro que é uma chance de 4, 25%, mas ela não é incomum. Agora, incomum seria eu dizer assim, ó, um homem de olhos azuis casou com uma mulher de olhos azuis, o filho tem olhos castanhos, não pode. Então, isso é uma regra que a gente usa muito para quando a pessoa não sabe se o caráter é dominante ou recessivo, essa regrinha a gente pode ser usada. Ó. 2 dominantes podem ter um filho recessivo. 2 recessivos não podem ter um filho dominante. Se tem um escurecido, outro escurecido e um clarinho, é porque o clarinho é o recessivo. Vamos inverter aqui, pessoal. Imagine que eu tenho um clarinho, casado com um clarinho, e tiveram 2 crianças. Vou botar losanguinho aqui, ó. Um losanguinho é claro e um é escuro. Agora veja bem, quem é o dominante? O dominante é claro, porque 2 dominantes podem ter um filho recessivo, mas 2 recessivos não podem ter um descendente dominante. Então, com essa regrinha, se a pessoa que elaborou a questão não quiser te fornecer informação se o caráter é dominante ou recessivo, ele vai te dar elementos para que tu descubra isso aí. Tá, pessoal? Bom, agora eu coloquei aqui, ó, noções de probabilidade. A noção de probabilidade, tu pode responder com fração, tu pode responder com porcentagem. Eu sugiro que até vocês pegarem um pouquinho de segurança, usem fração. Então, vamos ver a primeira perguntinha que eu coloquei aqui no trabalho de vocês. Ó. Qual é a probabilidade, vou dizer de novo, pessoal, vamos tentar responder em fração. Qual é a probabilidade de uma moeda cair com a cara para cima? Bom, a moeda pode cair com a cara e a moeda pode cair com a coroa, certo? Então, são 2 possibilidades. Como só tem uma cara, então a possibilidade dela sair com a cara, cair com a cara, é 1/2. Então, a resposta dessa primeira pergunta, por gentileza, completa o livro de vocês, ó, a chance da moeda cair com a cara é 1/2. Bom, agora tem uma outra pergunta ali, ó. Eu tenho um dado e eu vou jogar esse dado. O dado tem 6 faces. Cada face tem um número. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Pergunta aqui, ó. Qual a probabilidade de um dado cair no número 6 para cima? Só tem uma das faces do dado que tem o número 6. Então eu vou responder 1/6. Tá, pessoal? Aqui eu poderia botar 50%, aqui 16,6 periódica, mas então ainda é melhor, por enquanto, até vocês terem mais segurança, a trabalhar com a fração.
Qual a chance de se retirar de um baralho completo, uma só tentativa, uma carta de ouro? Ah, mas eu nem sei jogar baralho, eu nem conheço o baralho. Não, não tem problema, aqui, nossa aula de biologia não é de baralho. Então vamos ver assim, ó. Um baralho completo é um baralho, tá pessoal? São 52 cartas. São 13 cartas de ouros. 13, vou botar assim, ó. 13 cartas são de ouros. 13 cartas são de copas. Aqui eu estou usando laranja porque a minha canetinha vermelha falou. Aí eu tenho outros dois naipes, ó. Eu tenho paus, que é preto, e eu tenho espada, que também é. Isso aqui tudo é relevante, né, pessoal? Não é para biologia que interessa esses naipes. Mas só para nós fazermos nossos cálculos, ó, eu tenho 13 cartas de ouro, de 1 até o K, eu tenho 13 cartas de copas, de 1 até K, eu tenho 13 cartas de paus, eu tenho também 13 cartas de espadas. Pergunta é, qual a chance de tirar de um baralho completo, uma só tentativa, uma carta de ouro? Eu vou fazer pelo mais demorado. Isso aí é interessante que vocês façam, depois vão ver onde eu quero chegar. Uma carta de ouros, num total de 52 cartas que tem o baralho, quantas são de ouros? De 1, peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, J, Q e K. São 13 cartas de 52. Então, a chance de tirar uma carta de ouros, eu vou dividir isso aqui por 13 e isso aqui dividir por 13 também. Então, vai me dar, simplificando, 1 quarto. Então, uma carta de ouros, a chance que eu tenho de retirá-la é de 1 quarto. Aí, a outra pergunta diz assim, ó. Qual a chance de tirar numa só tentativa de baralho completo um as qualquer? O baralho completo de 52 cartas, ele tem 4 ases. Então, são 4, 52 avos. Se eu simplificar 4, 52 avos dividido por 4, eu vou ter 1, 13 avos. Pessoal, só que isso aqui tudo é interessante, mas isso aqui não dá questão de prova no vestibular. Porque no vestibular eles gostam muito de usar isso aqui, ó. Lei das probabilidades e independência, a regra do B. Tem a regra do O, mas eu nem vou insistir, porque isso aí caiu uma vez a cada 30 anos. Como caiu há 2 anos atrás, então 28 próximos não tem chance de cair. Então aqui, ó. A chance de dois eventos independentes ocorrerem juntos, a gente obtém essa chance multiplicando um pelo outro. Isto é, qual é a chance de eu jogar duas moedas e as duas caírem com a cara? Bom, a chance de uma moeda cair com a cara é 1/2. A chance da outra moeda cair com a cara é 1/2. As duas chances, elas não têm nada a ver com a outra. Elas são chances dependentes. Então, a chance delas ocorrerem juntas, eu obtenho multiplicando uma pela outra. Então, a chance de uma moeda cair com a cara, 1/2. A chance da outra moeda cair com a cara, 1/2. 1/2 vezes 1/2, 1/4. Assim, ó, qual é a chance do teu filho, do teu descendente ser um menino? 1/2. Qual é a chance de ser uma menina? 1/2. Qual é a chance de tu teres dois meninos? Ah, bom. Um menino é 1/2, o outro menino é 1/2. Tá? Eles não têm nada a ver um com o outro, essas possibilidades. Claro que tem a ver com o outro, tem os pais. Mas as chances matemáticas, elas são independentes. Então, eu obtenho multiplicando uma pela outra. A chance de um casal qualquer ter dois meninos é 1/2 vezes 1/2, é 1/4. A chance de um casal qualquer ter duas meninas, 1/2 vezes 1/2, 1/4. E qual é a chance de um casal ter três meninas? É 1/2 vezes 1/2 vezes 1/2, 1/2 vezes 1/2, 1/4 vezes 1/2, 1/8, tá? 12,5%, se eu quiser trabalhar com
porcentagem. Qual a chance de três moedas caírem com um número, caírem com a cara voltada para cima? Vamos fazer bem pequenininho aqui, ó. Qual é a chance de uma moeda cair com a cara? 1/2. Qual é a chance de outra moeda cair com a cara? 1/2. Qual é a chance de mais uma terceira moeda cair com a cara? 1/2. Então, qual é a chance das três moedas caírem com a cara? 1/2 vezes 1/2 vezes 1/2, 1/8. Fechou? Qual a chance de três dados caírem com o número 1 voltado para cima? No dado, pessoal, são seis números. Então, a chance de um dado cair com o número 1/6. A chance dos dois caírem, 1/6 vezes 1/6. A chance dos três caírem com o número 1 para cima, 1/6 vezes 1/6 vezes 1/6. Bom, agora eu quero voltar para isso aqui, ó. Qual a chance de se retirar de um baralho completo numa só tentativa, um ás e ouros? Primeira pergunta: todo ás é de ouros? Não. Toda carta de ouros é um ás? Não. Então, ser um ás é uma coisa, ser de ouros é outra. Então, vamos trabalhar com esses números que nós já tínhamos, ó. Qual é a chance de se retirar de um baralho completo um ás de ouros? A chance de retirar um ás é 1/13, porque são 13 números. A chance de se retirar uma carta de ouros é 1/4. Então, já que nem todo ás é de ouros, nem toda carta de ouros é um ás, então, para ser um ás e para ser de ouros, é 1/13 vezes 1/4, que dá 1/52. Ah, Flávio, eu não preciso fazer esse cálculo. Sim, eu sei que não precisa. É só considerar assim, ó. Num baralho completo são 52 cartas. Quantos ases de ouro tem? 1. Então é evidente, óbvio, que é 1/52. Eu estou fazendo pelo caminho mais longo para mostrar para vocês que, de fato, essa lei das probabilidades independentes, ela é real e ela é muito, muito questionável e questionável e vestibular. Só que eu quero chamar a atenção de vocês para outra coisa, ó. Vamos voltar àquela nossa história. Eu tenho um indivíduo branquinho, uma mulher branquinha, e eles tiveram um filho, não me importa se é menino ou menina, branquinho, e um outro descendente que é escurinho. Qual é o caráter dominante? É o escurinho ou é o clarinho? Neste caso aqui, pessoal, o dominante é o clarinho, porque dois clarinhos tiveram um filho escurinho. Concordam? Então, se eu quisesse botar letras aqui, ó, eu vou escolher, vou botar A. Já que o clarinho é dominante, eu vou botar A grande traço. Porque já que ele é dominante, ou ele é a grande ou a grande é pequena. Duas possibilidades existem. A mulher dele é a mesma coisa, ó, ela é a grande traço. Tá, mas eu não tenho como descobrir se eles são puros livros, claro que eu tenho, ó. Como eles tiverem esse escurinho aqui, ó, o escurinho é recessivo, então ele é pequeno a pequeno. Logo, tanto o pai quanto a mãe são híbridos. Agora, o que eles usam muito no vestibular é perigosíssimo isso aí, ó. Qual é a chance desse clarinho ser híbrido? Aí o cara diz assim, bom, ou ele é a grande ou a grande é pequena. Então a chance é de 50%. Errado, não é 50%, pessoal. Quando eles me perguntarem isso aqui, ó, qual é a chance desse indivíduo ser híbrido, eu não posso usar simplesmente o raciocínio. Imagine que alguém lhe pergunta o seguinte, o indivíduo a grande é pequeno, a grande é pequeno, eles são dominantes. Eles têm esse descendente, que também é dominante, e esse que é recessivo. Qual é a chance desse indivíduo ser híbrido? Ah, Flávio, ele pode ser híbrido ou ele pode ser puro. Então, a chance de ser híbrido é 50%. É uma tendência natural a gente responder isso, só que está errado. Veja bem, ó. Esse descendente aqui, ele poderia ser, vamos botar aqui, ó, a grande, a pequena, a grande, a pequena. Ele poderia ser a grande, poderia. Ele poderia ser a grande, a pequena,
Sim, ele poderia ser aquele pequeno? Não, porque ele já nasceu e a gente vê que ele é um indivíduo dominante. Então, essa possibilidade, a pequena ou pequeno, ela não existe. Por quê? Porque o indivíduo já nasceu e é normal. Então, veja bem, ele ser normal já é um fato. Então, a chance dele ser a grande, não é o meio, é um terço. A chance dele ser a grande, a pequeno, não é o meio também, é dois terços. Isso aí praticamente cai em todas as universidades federais. Cuidem bem disso aí, tá, pessoal? Quando eles botarem, eles dizem, qual é a chance desse cara aqui ser a grande ou a pequena? Dois terços. Qual é a chance de ser a grande? Um terço. Qual é a chance de ser a pequena ou pequeno? Estaria aqui, ó. Mas ela não existe, por quê? Porque ele já mostrou que ele é a grande e alguma coisa. A grande, um terço. A grande, a pequena, dois terços. Bom, quando a gente faz um cruzamento em genética, nós poderemos considerar um caráter monohibridismo, dois caracteres dihibridismo, três caracteres trihibridismo e assim sucessivamente. Os prefixos são sempre aqueles mesmos, né? Tu pega assim, ó, o pai do teu pai é o teu avô. O pai do teu avô é o teu bisavô. E o pai do teu bisavô é o teu triavô. Ah, não é tetravô, não existe tetravô. É triavô. O pai do teu triavô é tetravô. Então os prefixos são sempre os mesmos. É o neto, o bisneto, o trineto, o tetraneto, o pentaneto. E aqui é a mesma coisa, pessoal. Quando eu gostei, por exemplo, ó, cor dos olhos, cor do cabelo, dois caracteres de hibridismo. Quando eu considero o sistema sanguíneo, existem três. Existe o sistema BO, o MN e o RH. Então, se eu fizer um problema só com o sistema BO, ele é um caso de monohibridismo. Se eu disser que o cara é A, MN, ou M, ou N, ou M, eu estou considerando dois caracteres. É o sistema BO e o sistema MN. Aí é de hibridismo. E aí, se eu disser se ele é positivo ou negativo, eu estou me preocupando já com o fator RH. Então, é mais um caráter. Então, quando eu digo que eu sou A, M, RH positivo, eu estou trabalhando com o trihibridismo. Bom, eu falei antes, pessoal, que o cara que nos legou a base toda da genética era um monge agostiniano chamado Gregor Mendel. Aí o Gregor Mendel, ele começou a fazer as suas descobertas. E ele, Mendel, criou um sistema muito interessante. Ele dividia as gerações em três: P, F1 e F2. Então, o que é P? P é a primeira geração, é a geração dos pais ou dos progenitores. F1, pessoal, são os filhos da P. F2 são os filhos da F1, os netos da P. Ah, mas F3, filhos da F1, netos da... Desculpa, filhos da F2, netos da F1, bisnetos da P. E se eu quiser subir, eles serão trinetos da P1. Eu posso subir a P e eu posso descer a F1. Tá, pessoal? Normalmente o Mendel trabalhava só com essas três gerações. Então, o primeiro cruzamento que o Mendel fez, ele chamou de monohibridismo, porque ele considerava somente um caráter. Como há dominância no caráter que o Mendel considerou, ele chamou de monohibridismo com dominância. Ele fez isso aqui, pessoal. Ó. Ele pegou uma ervilha. Se sabe, se não sabe, está na hora mesmo de saber, pessoal. A ervilha, ela é uma leguminosa. Ela tem um fruto chamado legume, também conhecido como vagem. Então, a vagem da ervilha é o fruto, tá, pessoal? Dentro da vagem existe a sementinha, certo? A sementinha, pessoal, da ervilha, ela...
aqui vem um, não é um erro, é uma simplificação. A ervilha ela pode ser verde, bem verde bandeira, assim, sabe? E ela pode ser um verde mais pálido, meio amarelo, né? E a gente diz que ela é amarela. Eu não tenho a canetinha amarela aqui, não sei se existe. Então eu vou usar esse laranja aqui como se fosse amarelo. Então, por favor, sejam compreensivos. Ó. Isso aqui é uma ervilha amarela. Não é amarela, é laranja, eu sei. Mas vamos chamar de amarela. Aí o Mendel cruzou essa ervilha amarela com uma verde, na P. E aí todos os descendentes da F1 nasceram amarelos. Aí o que o Mendel fez? Ele, considerando que a ervilha é uma planta hermafrodita, o que é hermafrodita? Hermafrodita é que tem o androceu, órgão sexual masculino, e tem o gineceu, órgão sexual feminino. Então, o Mendel resolveu autopolinizar a ervilha da F1. Ele cruzou a ervilha com ela mesma. Então, veja o seguinte, quando ele foi analisar a F2, olha o que ele conseguiu. Ó. Ele conseguiu três ervilhas amarelas, que aqui eu estou usando laranja, né? Ele conseguiu uma ervilha verde. Agora eu vou voltar aqui no que a gente estudou antes. Ó. Olhando aquilo ali, quem é dominante? Amarelo ou verde? Se amarelo com amarelo deu amarelo e verde, então amarelo é dominante. Aí, já na época, o Mendel teve uma ideia. Ele disse, vamos supor o seguinte, cada característica é determinada por dois fatores. Entenda-se, os dois fatores que o Mendel chamava é o que nós chamamos hoje de gene. Aí, pensa o Mendel assim, vamos representar cada fator por uma letra. Alguns fatores são mais fortes. Vou chamá-los de fatores, estou começando um pouco, tá? Vou chamar de fator dominante. Qual é o dominante aqui? É a amarela. Então, que letra eu podia usar? Podia usar o A. Então, vou usar assim, ó. A grande para amarela, a pequeno para verde. Como o Mendel ficou 2 anos só trabalhando, tentando obter espécies puras, e acreditamos que ele tenha conseguido isso, essa amarela aqui é pura, essa verde é pura. Então, todos os descendentes serão amarelas e híbridas. No momento que eu cruzo a amarela híbrida e autopolinizo essa amarela híbrida, eu vou ter esse resultado. Ó. Uma amarela pura, poderia ser essa aqui. Ó. Duas amarelas híbridas, poderiam ser essas duas, e uma verde. Então, eu teria aqui, na questão, é o indivíduo cruzado com ele mesmo. E aqui eu teria uma amarela pura, duas amarelas híbridas e uma verde. Tá, pessoal? Então, vamos analisar isso aqui, ó. Quais as probabilidades? Isso aqui é uma tabela que eu inventei para a gente analisar toda a F2. Quantos fenótipos aparecem aqui, ó? Bem devagarinho para vocês anotarem. Fenótipos da F2. Amarela, amarela, amarela e verde. Então, probabilidade de ser amarela, 3 em cada 4 serão ervilhas amarelas. E quantas verdes? 1 em cada 4. Então, 1/4 serão de ervilhas de sementinhas verdes. Quando a gente fala em porcentagem, é melhor responder em tanto por cento. Como são 4 indivíduos, cada indivíduo vale 25%. Então, a porcentagem dela ser amarela são 3 quadradinhos de 4. Então, vai dar 75% amarelas. Um quadradinho dos 4 é de verde, então vai dar 25%. Só que eles podem, numa questão, colocar probabilidade, fração, porcentagem, porcento, podem botar proporção. O que é proporção? Tantos nascerão desta maneira para tantos que nascerem da outra maneira. Então, aqui serão, para cada 3 que nascem amarelas, nascerá uma verde. Proporção esperada na F2 vai ser de 3 para 1. Bom,
Se a pergunta fosse em genótipo, vamos de novo, ó. Nós temos genótipos. A grande é grande, a grande é pequena e a pequena é pequena. Probabilidade de nascer grande, 1/4. A grande é pequena, 2/4. 1/2, né? Vou simplificar. E a probabilidade de nascer a pequena pequena vai ser 1/4. Porcentagem de chances de ser a grande, 25%. A grande é pequena, 50%. A pequena é pequena, 25%. Aqui, ó. 25% a grande, 50% a grande é pequena, 25% a pequena. Notem que aqui a proporção vai mudar. Para cada um indivíduo que nascer a grande, nascerão 2 a grande a pequeno e nascerá 1 a pequeno a pequeno. Então está completa a nossa tabelinha quando se trata de monoibridismo com dominância. Então veja bem, a ervilha ela tem 7 características de distinção. Uma delas, pessoal, por exemplo, é a cor da flor. A ervilha pode ser vermelha, a flor, e ela pode ser branca. A vermelha domina a branca. Então, se eu estivesse fazendo um problema de ervilhas vermelhas com brancas, eu teria, ó, na B, vermelhas, cruzei com brancas. A F1 vai ser toda vermelha e híbrida. Quando eu autopolinizar vermelha e híbrida, vai dar 3 vermelhas para uma branca. Porque na ervilha, o vermelho domina o branco. O branco não é a mesma coisa que acontece nessa plantinha aqui, pessoal. Essa plantinha que eu estou colocando no quadro, ela é denominada de maravilha. Esse maravilha é um nome popular. O nome latino da maravilha, é nome latino, todo nome é latino. O nome científico da maravilha é Mirabilis Jalapa. Só que aqui muda um pouquinho, pessoal. Quer ver por quê? Ó, que a vermelha, ela não domina a verde. A branca, desculpa. E a branca também não domina a vermelha. Então, quando eu cruzo vermelha com branca, toda a F1 é de maravilhas rosas. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essa rosa da F1 e vou cruzar com outra rosa. E o que, que eu vou encontrar? Eu vou encontrar uma vermelha para duas rosas para uma branca. Notem que antes, no monoibridismo com dominância, o fenótipo dava 3 para 1. Agora o fenótipo está dando 1 para 2 para 1. Então a nossa tabela vai mudar aqui, pessoal. Vai mudar principalmente do que é mais questionado, que é o fenótipo. Vamos fazer a mesmíssima coisa que a gente fez antes, analisando a F2, só que agora é do monoibridismo sem dominância. É isso que está aqui, tá, pessoal? Ó, probabilidades fenotípicas da F2. A maravilha pode ser vermelha, rosa e branca. Chance de nascer vermelha, 1/4. Chance de nascer rosa, 2/4. Então vai dar 1/2. Chance de nascer branca, 1/4. Tá, pessoal? Então aqui, ó, vermelha, 1/4, rosa, 1/2, branca, 1/4. Aí já fica fácil a gente botar as porcentagens, ó. 1/4 vai dar 25% vermelha, 1/2 vai dar 50% rosa e branca vai dar 25%. Só que a proporção aqui vai dar a mesma do genótipo, isto é, uma vermelha para duas rosas para uma branca. Mudou o fenótipo. Agora, quando a gente analisa o genótipo, nós vamos ver que vai dar bem igualzinho ao monoibridismo com dominância. Quer ver? Genótipo. VV, 1/4. VB, 1/2. BB, 1/4. VV, 25%. VB, 50%. BB, 25%. Proporção esperada, 1 para 2 para 1. Ah, um detalhe só, pessoal.
na URGS, nos últimos, poderia dizer, nos últimos 30, 40 anos, não apareceu nenhuma vez essa terminologia, ó, monohibridismo sem dominância. Na URGS a gente fala em codominância. Então, entre maravilha vermelha, maravilha branca, ocorre a codominância. Nenhuma domina a outra e os dois fazem valer os seus efeitos. É mais ou menos como se pegasse assim um vidrinho de têmpera vermelha, botasse junto com um vidrinho de têmpera branca, misturasse, aí ia nascer a F1, que seria a rosa. Aí na têmpera tu não tem como fazer isso, mas na maravilha tu pode cruzar duas rosas e aí tu vai obter uma vermelha para duas rosas para uma branca. Então isto aqui é o monohibridismo sem dominância, ou, como a URGS gosta de falar, codominância. Notem o seguinte, pessoal, quando a gente levou em consideração a cor da semente, nós consideramos um caráter, monohibridismo. Quando nós consideramos a cor da maravilha, nós consideramos um caráter. Então, esses dois casos foram de monohibridismo. Um par de genes, uma característica. Naquele caso anterior da semente amarela era com dominância. Nesse caso aqui da maravilha, da Mirabilis Jalapa, é sem dominância. Só que o Mendel, como todo cientista, pessoal, ele usava o método preferido nosso, que é o método indutivo experimental. Tu lança a hipótese e aí tu vai para o laboratório ver se a tua hipótese ela pode ser repetida. Só que uma coisa que o Mendel era muito rigoroso, ele considerava primeiro um caráter. Ele fazia todos os cruzamentos considerando a cor da semente. Deve dizer assim, ah, mas é a forma da semente. Bom, agora eu não vou levar em consideração a cor, só a forma. Agora eu vou considerar a cor da flor, só a cor da flor. Depois que ele explorava os 7 caracteres da ervilha, aí ele disse, bom, agora eu já parti do simples e no método científico eu vou partir para uma coisa um pouco mais complexa. Então, eu vou considerar ao mesmo tempo duas características. Aí ele chamou esse seu cruzamento de hibridismo com dominância. O cruzamento mesmo é esse que está aqui, ó, pessoal. De novo a nossa história, ó. Nós vamos dividir as gerações em P, F1 e F2. Então olha o que o Mendel fez. Ele pegou na P uma ervilha amarela. Só que além de ela ser amarela, o Mendel levou em consideração que a ervilha, a sementinha da ervilha, ela pode ser completamente lisa, e ele chamou lisa. E ela pode ser rugosa, e ele chamou rugosa. Então veja bem, ó. Ele pegou uma ervilha amarela e lisa e cruzou com uma ervilha que era verde e rugosa. Note-se que a amarela domina verde e a lisa domina rugosa. Como a amarela domina verde e lisa domina rugosa, na F1 todas as ervilhas nasceram amarelas e lisas. Aí o que que o Mendel fez? Ele autopolinizou uma ervilha amarela e lisa. E aí quando ele foi analisar a F2, vejam o que ele obteve. Ó. Ele obteve ervilhas amarelas e lisas. Ele obteve ervilhas amarelas e rugosas. Ele obteve ervilhas verdes e lisas. E ele obteve ervilhas verdes e rugosas. Aí a pergunta é, em que proporções? Porque o Mendel trabalhava no seu jardim, depois ele fazia cálculos. Ou antes ele fazia cálculos, depois ele ia para o seu jardim. E aí se nós analisarmos aqui, pessoal, considerando como se não tivesse nada a ver a cor com a forma. Então eu teria assim, ó, 3/4 amarelas, 1/4 verdes, 3/4 lisas, 1/4 rugosas. Então, as duas características dominantes, amarela e lisa, amarela seria 3/4, lisa seria 3/4. Quanto é que dá 3/4 e 3/4?
dá 9, 16 avos. Para a ervilha ser amarela e rugosa, amarela é dominante, então daria 3 quartos, mas rugosa é excessiva, daria 1 quarto. E quanto é que dá? 3 quartos deu 1 quarto. Lembra de antes? Vezes, então, 3 quartos vezes 1 quarto dá 3, 16 avos. E verde lisa? Verde dá 1 quarto, lisa dá 3 quartos. 1 quarto de 3 quartos vai dar 3, 16 avos. E aí, a última seria verde rugosa. Verde dá 1 quarto, porque ela é excessiva. Rugosa dá 1 quarto. Quanto é que dá 1 quarto de 1 quarto? Vai dar 1, 16 avos. Isso aqui seria apenas uma análise matemática. É que o Mendel não fazia só análise matemática. Ele ia lá para o jardinzinho dele e contava as ervilhas. Claro que ele não ia até 16 ervilhas. Ele ia a muitas ervilhas para diminuir a possibilidade de erro graças ao desvio. Quanto maior o número de descendentes, menor o significado do desvio. E aí ele achou, de fato, essa proporção. 9, 3, 3, 1. Aí o Mendel lança, pessoal, as suas duas leis. O Mendel nos deixou, pessoal, apenas duas leis. A primeira lei do Mendel é chamada Lei da Segregação, ou Lei da Pureza dos Gametas. O que é segregação, pessoal? Segregação quer dizer separação. Então, a primeira lei do Mendel é só a lei da separação. O que é isso, Flávio? Que quando o indivíduo forma a gameta, ele tem dois genes para uma característica. Aí o que acontece com esses dois genes? Eles segregam. Vai um para cada gameta. Aí vem a primeira lei do Mendel, lei da segregação, ou lei da pureza dos gametas. A segunda lei de Mendel, que muita gente se atrapalha nisso aí, é bom vocês cuidarem bem, ó. Ah, eu sei a primeira lei do Mendel, lei da segregação independente. Não, pessoal. A primeira lei é só lei da segregação, certo? A segunda lei, que é essa analisada aqui, pessoal, essa aqui é a lei da segregação independente. Quer dizer o quê? Para a ervilha ser amarela, 3 quartos. Para ela ser lisa, 3 quartos. Como essas duas características são independentes, então a chance é 9, 16 avos. Então, ser amarela não implica necessariamente ser lisa. 3 quartos e 3 quartos é 9, 16 avos. Então, cada uma das características é herdada independente da outra. Então, um par de genes independe do outro par. Por isso que essa segunda lei de Mendel é chamada lei da segregação independente. Tá, pessoal? Então, o Mendel nos deixou, nos legou duas leis. Primeira lei, lei da pureza dos gametas ou lei da segregação. Segunda lei, lei da segregação independente. Imagine que eu fizesse a seguinte pergunta, no monohibridismo com dominância. Ó, eu vou pegar uma ervilha amarela e vou cruzar com uma verde. Todos os descendentes serão amarelos. Aí quando eu cruzo amarelo com amarelo, eu terei 3 amarelas para uma verde. Aí voltando aos trabalhos do Mendel, eu vou descobrir o seguinte, ó. Isso aqui é F. Isso aqui é F1, todas amarelas. Aqui é F2, tem amarelas e tem verdes. Flávio, se eu fosse para P1, aí eu teria essa amarela aqui, ó. Ela é filha de amarelas, eu falei antes, ó, o Mendel ficou 2 anos tentando obter espécies puras, acredita-se que conseguiu. Essa verde aqui é filha de verde, porque partia sempre de indivíduos puros. Agora a pergunta, ó, essa verde que é filha de amarela, essa verde que é filha de verde, qual é mais verde? Nenhuma, pessoal. Então, essa pura aqui, ó, ela é filha de híbridas, essa pura é filha de pura. Qual é a mais pura? Nenhuma, pessoal. Porque os genes, a primeira lei de Mendel, a ideia do Mendel é essa, ó. Aqui, ó, esse indivíduo tem o gene para verde. Só que esse gene para verde não está se manifestando. Mas ele se mantém puro. Ele não se contamina. Os genes não se misturam.
Essa é a primeira lei de Mendel, lei da pureza dos gametas. Então, ele até fazia uma jogadinha de palavras, ó. O puro filho de híbrido é tão puro quanto o puro filho de puro. Ah, diz de novo, mais devagarinho. Ó, o puro filho de híbridos, ele é tão puro quanto o puro filho de puros. Trocando por letras, ó. O verde filho de amarelos é tão verde quanto o verde filho de verde. Porque o gene, ele não se contaminou, ele não se misturou, ele manteve-se puro, ele manteve íntegro. Essa é a primeira lei de Mendel. Agora, quando os genes segregam, quando os genes separam, o gene da cor e o gene da forma segregam ou separam de forma independente. Por isso que, ó, 3/4 amarelo, 3/4 lisa. 3/4 amarelo, 3/4 lisas vai dar 9/16 amarelas e lisas. Amarelas e rugosas. 3/4 de 1/4. 3/16. Verde e lisa. 1/4 de 3/4. 3/16. Verde e rugosa. 1/4 de 1/4. 1/4 vezes 1/4. 1/16. Daí que ele obteve o 9/3 / 3/1, pela independência da segregação em cada parte. Só para vocês treinarem um pouquinho, pessoal, se eu pensasse assim, ó, o indivíduo A grande, A pequeno, B grande, B pequeno, C grande, C pequeno, ele forma quantos tipos de gametas? Contem, por favor. Acompanhe comigo, ó. A grande, B grande, C grande, 1. A grande, B grande, C pequeno, 2. A grande, B pequeno, C grande, 3. A grande, B pequeno, C pequeno, 4. A pequeno, B grande, C grande, 5. A pequeno, B grande, C pequeno, 6. A pequeno, B pequeno, C grande, 7. A pequeno, B pequeno, C pequeno, 8. Então, quando o A se segregou, ele o fez independente do B, que fez independente do C. Então, se eu botasse aqui, ó, isso aqui, ó, o indivíduo formaria quantos tipos de gametas? 16. A cada novo par de genes, eu dobro o número de gametas. E aí, isso aí nos levou a uma observação. Essa observação, ela é dada assim, ó, regras práticas. Aí, alguns alunos assim, pô, Flávio, com esse título não pode ser importante regras práticas. É importante, pessoal. Tá? Isso aqui pode ajudar um monte na sua prova para usar o teu tempo. São duas regrinhas interessantes. A primeira delas é assim, ó. Todo indivíduo homozigótico, seja para um caráter, seja para dois caracteres, seja para três caracteres, quatro, não importa. Sempre que o indivíduo for homozigótico, ele sempre vai formar um único tipo de gameta. Para um, para dois, para mil pares de genes. Quando aparecerem híbridos, pessoal, nós podemos usar essas fórmulas aqui, ó. Alertas. Para calcular o número de fenótipo, gametas, eu uso a fórmula 2 na N. Para calcular o número de fenótipos, eu uso a fórmula 2 na N. Para calcular o número de fenótipos, eu uso a fórmula 3 na N. Para calcular o número de indivíduos que aparecerão no diagrama de Binet, eu uso a fórmula 4 na N. Mas o que é esse N aí, Flávio? Bom, N é o número de caracteres para os quais os indivíduos considerados são híbridos. Não entendi. Então, olha esse exemplo aqui, pessoal. Eu tenho uma ervilha amarela pura, cruzei com ela mesma, fiz uma autopolinização. Eu pergunto para vocês assim, ó, uma ervilha grande, a grande, amarela pura, é híbrida para quantas características? Se ela é pura, ela não é híbrida, né? Então, essa ervilha aqui, ela é híbrida para zero. Então, na minha fórmula, ó, 2 na N, 2 na N, 3 na N, 4 na N, eu troco o N por zero. Então, pessoal, não é nem biologia. Qualquer número elevado
A, o expoente 0 é igual à unidade. Então, eu tenho que 2 na 0 é 1, 2 na 0 é 1, 3 na 0 é 1, 4 na 0 é 1. Então, aqui eu estou demonstrando, ó, pessoal, que nesse primeiro exemplo, a nossa regra vale. Então, olha aqui, ó. Número de gavetas desse indivíduo, a grande, 1. Desse, 1, mas é o mesmo, né, pessoal? Então, para a fórmula de gavetas, aqui deu certo. Segunda fórmula, fenótipo, 2 na n. Bom, n é igual a 0, então 2 na 0 é igual a 1. Então, só vou encontrar um fenótipo. É só olhar aqui, ó. Todas as linhas que vão resultar dali serão amarelas, isto é, terão o mesmo fenótipo. Número de genótipos, 3 na 0. 3 na 0 é igual a 1. Todos os indivíduos serão a grande. Número de indivíduos do diagrama de Pinet, 4 na 0. 4 na 0 é igual a 1. Todos os indivíduos serão expressos num quadradinho no diagrama de Pinet. Então, esse é o primeiro exemplo para ver se a nossa fórmula ela fecha. Vamos ver o segundo. Eu botei aqui esse cruzamento. A grande é pequeno com a grande é pequeno. Esse indivíduo é híbrido para quantas características? Para uma. Esse também é o mesmo. Então, porque eu fiz uma autocorrelação. Então, n aqui é igual a 1. Todo número elevado ao expoente 1 é igual à base. Então, eu vou ter que gametas 2 na 1, 2. Vamos ver quantos gametas deu. A grande é pequena. Aqui a grande é pequena. Fechou. Número de fenótipos. Pela fórmula 2 na n, 2 na 1 igual a 2. Amarela, amarela, amarela. E verde, 2. Fechou a fórmula. Número de genótipos. 3 na n, 3 na 1 igual a 3. A grande 1, a grande é pequeno 2. Esse aqui não conta, porque está repetindo, é pequeno, pequeno 3. Fechou a fórmula. Número de indivíduos do diagrama de Pinet. 4 na n, 4 na 0 igual a 4. Aqui estão os 4 indivíduos do diagrama de Pinet. Tá, mas se fosse o cruzamento, a grande é pequena, ele grande é pequeno, com a grande é pequena, ele grande é pequeno. N é igual a quanto aqui, pessoal? N é igual a 2. Então, para a gameta, 2 na 2 dá 4. Para fenótipos, 2 na 2, 4. Para genótipos, 3 na 2, 9. Para fenótipos, para números de indivíduos do diagrama de Pinet, 4 na 2, 16. Vamos analisar isso ali. Vocês permanecem com isso aqui, e eu volto aqui para vocês analisarem, porque esse cruzamento, a grande é pequeno, é grande e pequeno, é exatamente esse aqui que a gente fez aqui, pessoal. Ó, eu estou cruzando esse indivíduo amarela lisa com verde rugosa, deu 100% da F1, amarela lisa, que é o mesmo que está lá. Aí eu pego essa amarela lisa e cruzo com outra amarela lisa, e aí eu obtenho a F2. Pela fórmula, daria 4 gametas. Observem aqui quantos gametas deu, ó. 1, a grande é grande, a grande é pequena, a pequena é grande, a pequena é pequena. Dá, de fato, os 4 gametas. Agora, a pergunta é, quantos fenótipos cruzando esse indivíduo com esse? N igual a 2. 2 na 2 vai dar 4. E quais são os fenótipos? Olha esses aqui, ó, pessoal. Amarela lisa, amarela rugosa, verde lisa, verde rugosa. Vocês notaram onde é que estão as amarelas lisas, pessoal? Deixa eu fazer uma coisinha aqui que nós vamos precisar futuramente. Ó. Perceberam o que eu fiz aqui? Eu tomei esse indivíduo e fiz um triângulo aqui. Ó. Esses 9 indivíduos terão o mesmo genótipo. Pá, Flávio, isso aí só vale para dimerismo? Não, pessoal. Isso aí vai aparecer na próxima aula, quando eu der interação gênica do tipo genes complementares. Depois, quando eu der a epistasia dominante, quando eu der a epistasia recessiva, essa regrinha dos triângulos, ela vai nos ajudar muito. Já vou continuar a regrinha dos triângulos. Primeiro, eu quero dar sequência aqui, ó. Número de genótipos. Pela fórmula, daria 9. Acompanhe aqui, por gentileza, ó. A grande, L grande, L grande. A grande, L grande, L pequeno. A grande, a pequena, L grande, L grande. A grande, a pequena, L grande, L pequeno. A grande, L pequeno, L pequeno. A grande, a pequena, L pequeno, L pequeno. A pequena, a pequena, L grande, L grande. A pequena, a pequena, L grande, L pequeno. E a pequena, L pequeno, L pequeno. Desculpem.
O penúltimo era A pequeno, pequeno, L grande, pequeno. E aqui o último, ó, A pequeno, pequeno, L pequeno, L pequeno. Notem que agora eu vou fazer mais um triângulo, ó, mas só as pontas, ó. Agora eu vou fazer mais um triângulo aqui. E aqui eu vou fazer um triângulo que não teria porquê, mas só para não marginalizar esse liderado aqui. Então notem bem, ó. Quando eu estiver extraindo os gametas de uma forma correta, eu noto que 9 indivíduos ocuparão esse primeiro espaço. Vou fazer de novo. Quando eu descobrir como é esse indivíduo, eu vou completar esse triângulo aqui, ó, e eu acharei os indivíduos que têm as duas características dominantes. Aí eu vou procurar esse aqui, ó. Sempre esse indivíduo que está aqui, as pontas desse segundo triângulo terão os 3 indivíduos de mesmo fenótipo. Agora, quando eu achar esse indivíduo aqui, ó, eu posso fazer mais um triângulo. E esse último indivíduo aqui não vai ter triângulo mais. Então, quando eu comecei a fazer o problema, eu já saberia exatamente aonde eu ia encontrar duas características dominantes, uma dominante e outra recessiva, uma recessiva e outra dominante, e as duas recessivas. Repito, pessoal, isso aí você vai conseguir usar só não dá para usar num tipo de herança que nós chamamos de poligênese ou polimeria quantitativa. Não é pouco importante. É ali que nós encontramos a nossa cor da pele, a nossa cor dos olhos, a nossa cor do cabelo. Porque antes eu expliquei cor de olhos como se fosse um par de genes. Na verdade, não é. Mas só que é muito cedo para a gente trabalhar cor de olhos como um exemplo de poligênese, né? Porque a gente está fazendo gradual. Mas daqui a pouquinho, nós vamos analisar também o caso de poligênese. É o único caso em que essa regra dos triângulos não é aplicável. Então, aqui está 9331. E aí vem todas aquelas perguntinhas. Assim, alguém diz assim, ó, o indivíduo A grande, A pequeno, B grande, B pequeno, C grande, C pequeno, D grande, D pequeno, E grande, E pequeno, se for cruzado com outro igual a ele, produzirá quantos ciclos genóticos? Daí o cara olha e diz, bah, como é que eu vou saber quantos genóticos eu tenho que cruzar esse indivíduo com outro igual a ele? Ele é híbrido para A, B, C, D e E. Então é N igual a 5. Para calcular o número de genóticos, 2 dá 5, vai dar 4, 8, 16, 32. Bom, daí eu vou fazer um pneu com 32 aqui, 32 ali, e aí eu vou ter que selecionar os genótipos. Não precisa, pessoal. Tu vai usar a fórmula. A fórmula para genótipos é 3 na N. Então vai ser 3 ao expoente 5. 3 vezes 3, 9, 27, 81, 243. Então, em qualquer situação que esteja fazendo um problema de genética, essas fórmulas serão aplicáveis. Aí, pessoal, na nossa próxima aula, nós vamos já começar uma coisa um pouquinho mais complexa. E vejam bem, eu estou falando um pouquinho mais complexa. Não vai ser uma coisa assim, dificílima. Mas daí, então, nós vamos ver o atavismo, a fenocópia, o Macross, os genes letais. E aí a gente vai para a interação gênica. O que vem a ser essa interação gênica? Quando dois ou mais pares de genes atuarão na mesma característica. E daí, nessa aula, depois desse assunto aqui, ó, pessoal, aí nós vamos ver vários tipos de interação gênica. Nós vamos ver os genes complementares. E aí, olha aqui, ó, veja bem. Eu fiz aqui o pinê dos genes complementares. Quando a gente estudar isso aí, eu não preciso preencher toda essa tabela, ó. Eu vou fazer isso aqui, ó. Os 9 indivíduos desses aqui serão iguais, esses 3 das pontas serão iguais, esses 3 serão iguais. E isso aqui será diferente. Aí quando eu fizer os poligênes, aqui eu não posso usar essa regra dos triângulos.
Mas aí, no assunto seguinte, já é a epistasia dominante, epistasia recessiva. Tanto numa quanto noutra, eu vou poder, olha aqui, ó, arranhando os triângulos, ó, esses 9 indivíduos serão iguais, esses 3 serão iguais, e esses 3 serão iguais, e esse aqui acaba tendo que eu repetir esses aqui. Mas sempre a gente vai usar daqui para frente essa regra dos triângulos. Tá, pessoal? Daqui a alguns dias, vocês serão colocados à prova. Vocês estão passando por uma situação extremamente difícil. Nós estamos passando por uma situação extremamente difícil e faz parte do nosso crescimento encontrarmos algumas ou muitas ou grandes adversidades. Essa ideia da pandemia, ao que eu saiba, é uma a cada século, certo? Então, eu vou ter a oportunidade de presenciar uma pandemia, vocês também vão ter a oportunidade de presenciar uma pandemia. Espero que a gente consiga sair dessa com mais energia, com mais coragem, maiores e, se tudo correr bem, melhores. Se não correr bem, pelo menos, bom, aí só posso torcer por vocês, porque o sistema imunológico de vocês deve ser uma coisa assim fabulosa. Dificilmente vocês terão dificuldades maiores. O meu já não é tão resistente, né? Mas eu vou torcer porque eu gostaria de acompanhá-los até o vestibular. Estou numa torcida muito grande para que a gente chegue junto lá e comemore isso aí. Então, vocês descansem um pouquinho e a semana que vem nós voltamos. Tá? Um beijão para vocês. Tchau.